Bom dia, hoje é 5 de setembro de 2018. Hoje é dica 1805, uma dica pública. Hoje vamos ver sobre o controle Fint. WX Informática, adquira o Indev, Webdev e Mobile como Adriano Bolha, consultor, representante, distribuidor oficial da PC Soft no Brasil. Esse eu indico. Vamos pegar um EDT. Vamos entrar no script. O nome vai ser EDT Procura Texto. Procura texto e vou dar um OK. Vou pegar um botão direito, description, vai se chamar btn procura texto e vou dar um OK. Vou pegar outro EDT e vamos copiar. Vamos entrar no código procura texto, control find. Aqui, qual elemento? Eu quero pesquisar dentro do IN dicas diversas, vírgula, qual texto que eu vou procurar? EDT procura texto. Ok? Vamos fazer o seguinte: vou escrever qualquer coisa aqui. Que acontece? Eu tenho várias palavras e várias coisas escritas aqui. Eu vou procurar alguma coisa. Vou botar aqui AM. E vou clicar procura texto. Olha que maravilha, ele procurou em todos os lugares que tenha. Vou botar aqui Amarildo. Todos os controles da janela, ó. Vou botar aqui Matos. Maravilha, pessoal. Maravilha. Pessoal, compartilhe o meu canal Amarildo Matos. Já estou com 663, mas preciso chegar a 1.000 inscritos. Gostou? Deu seu like, seu joinha. Valeu, até mais. Tchau. Fui!